Meu nome é Carol Brasilin deste Insta aqui, então já pode seguir lá, já pode deixar seu like, comentário, que eu tô sempre adicionando os comentários de vocês. Doeu a cabecinha. Gente, eu tô com choro sono. Eu tava dormindo até agora. Olha quem eu trouxe hoje pro canal, que vocês estavam com saudades. E eu tava dormindo agorinha. Tava mesmo. Mas se deixar, ele dorme 24 horas por dia. Ele não acordava nunca mais. Eu nunca vi nada igual e eu espero de coração que os nossos filhos puxem isso a você. Por quê? Porque aí vai dormir o dia inteiro, sabe? É verdade, igualmente. Dorme a noite inteira, dorme o dia inteiro. Mas só eu não acorda, durmo mais come. Porque eu não durmo de madrugada. É, não, aí eu nunca vi. Eu, porque eu durmo à tarde, só que aí tipo 5, 6 horas da manhã eu vou estar como? É verdade. Acordado. Mas aí tem um benefício, que se o nosso filho, nossos filhos acordarem de madrugada, o pai vai estar acordado. Se eles acordarem, se acordar de manhã, a mãe vai estar acordada. E então tudo certo. Às 8 da manhã, então. Por que estamos falando tanto de filhos? Porque hoje nós simplesmente vamos descobrir como serão os nossos filhos. Tudinho, né? Como você acha que vai ser o nosso primeiro filho? Ah, não sei, não. Eu acho que vai ser loiro. Sim. Eu acho que vai ser de olho claro, provavelmente. Uhul! É puxada da minha mãe. É verdade. Você acha, sua mãe tem o olhão claro, mas você minha também mãe tem o olhão claro, né? Não, mas é que minha mãe tem o olho azul. É, e mas a minha avó tem um olho, tipo assim, muito, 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 muito claro. Sua então, mãe. Provavelmente. E você e seu irmão tem também, né? É. O meu olho já não é aquela corzinha mais mel também. Nadinha. Mas é um castanho mel da linha. Mas o seu olho não é escuro. O seu olho é clarinho. É por um isso que eu acho. Claro. É um castanho claro. É. É um mel mesmo. É, o meu olho às vezes pode bater um sol muito forte, ele pode ficar até um pouco verde. É. Mas tem que estar sol. Eu acho que dá. Estrala. Castanho claro. O castanho verde. Mas tem que estar sol, que nossa. Se bate no olho, fica cego. Então, galera, vamos começar, né? Vamos, amor. Vamos deixar espaço aqui ou aqui. A gente vem pra cá, pra colocar o celular aqui. Pra ir mesmo, porque é pra que eu fico encostado. Eu então acho vamos que pra lá. Ficar encostado. Vem pra cá. Vida, mas como que você vai avisar pro aplicativo que sua mãe tem olho azul? Eu não vou avisar pro aplicativo. O aplicativo vai ter que saber. Por si só, né? É o mínimo. É, ele tem que ser bom mesmo. Ó, eu abri o aplicativo aqui, a gente vai descobrir hoje. Certo. A cara do nosso neném, o caráter do nosso neném. Sim. O nome do nosso neném e quando ele virá. Ok. Muitas informações. Esse aplicativo sabe muito mais que os pais, né? Exatamente, é tipo isso. Vamos lá, vamos começar com o Face. Cara da mãe. Nossa, meu filho vem com uma cara de sono. Que sono. Tá tirando foto 3x4. Você sorriu ou não? A vida, não sei, vida. Vai na fé. Amor! Vou de novo. Vai, amor. Pronto, cara da mãe. Show. Nossa, parece aqueles. Esse negócio assim. Aqueles quadros de. Quadro de. Parece mesmo. Now, that's photo. Foto do pai. Gente, ansiosa. Será que era bom eu fazer um dia que eu tivesse com barba? Porque ia ficar. Não. Assim, nossa, o pai é barbudo. Nosso filho não vai ter barba, eu não gosto de barba. Olha aí meu olho, como é que é verde, ó. Tá em verde. Mas, ó, é clarinho, não é? É, ó. Vocês estão vendo aí, né? Clarinho de sono. Nossa, que só. Pick your baby expect. Ah, pele. Assim, né? Não, amor, muito branco assim. Assim? É. Ué, mas não vai saber identificar através dali? É. Ó, tá? Smart. Gente, eles preveram até o futuro, já tá até você fazendo carinho nele e correndo. Gente. Ah, nosso filho, amor, você tem que achar ele lindo. Mas ele não veio de olho azul. Amor, mas pode acontecer de não vir de olho azul. E eu vou amar ele. É óbvio que vai. Eu sei que eu vou. E eles não identificaram o meu esbelto olho verde que eu percebi. Peraí que eu vou comprar um aplicativo pra ver se ele dá mais informações sobre o nosso filho, que agora é fiquei verdade. Interessada. Ah! Agora sim, olha aqui, ó. 49% probabilidade. Vida, é igual você pequeno? Amor, mas nada a ver. Vou mostrar a voz de minha pequena. Amor, é muito parecido. Nem se ele quiser muito parecer comigo pequeno, ele consegue esse moleque. Era lindo. Ó, se for menina, o nome Claire. Claire é um nome bom. E se for menino, Grayson. Grayson Anatomy. Grayson Anatomy. Amor. Eu achei parecido. Me desculpa, eu não, vou não, não. Pera, tem uma foto que você tá parecido com essa, que é aquela que você tá meio mandraquinho. Deixa eu mostrar. Gente, meu cabelo... Eu achei parecido. Era pique muito loiro. Não, amor, não é essas fotos. Quando você tá mais velho. Olha aqui. Aqui é um menino já com uns 5 anos. Oxi.
Ó, tem mais probabilidade. Não, amor. Não, não, não. Não engana muito. Olha eu como eu era. Olha isso, lindíssimo. Não, não, não. Você sabe a foto que eu tô falando. Você sabe que é parecido. Sim, ó, o queixinho. Ó, o queixinho. Então, ó, e temos 51% você, de probabilidade de ser menino. Ser menino, qual que é o nome dele? Grayson. Grayson. O esporte favorito da menina vai ser ginástica artística. Eu vou colocar minha filha em ginástica artística com certeza, porque era meu sonho fazer quando era pequena. E. Nossa, squash é o quê? Não sei nem o que é squash, mas ele vai ser bom. Olha lá. O que é squash? Squash, vida. Aquele esporte lá. A menina vai ser engenheira. E o menino vai ser escritor. Bom, eu adorei sempre ter um filho que fizesse um livro. Dá pra fazer de novo, se quiser. Caráter. Data de nascimento da mãe. 15 de abril de 93. Pai, 2... Mas 2011, eu lembro. De fevereiro... Janeiro, amor. Sabe a data do meu aniversário. Sei, sim. Não sabe nada. Sim, é óbvio que eu sei. De 98, um bebê. 2011, eu nasci em 2009. O aplicativo é bugar. Eu nasci em 2011. Future name, babe. Vamos botar Kevin. Next. De novo? Oxi. Sorrindo agora, como você acha? Eu acho que deve ser pelo menos um, né? Vai que ele vem mais feliz. Com certeza. Se não for a foto sorrindo, não tem nem graça. Next. Pode tô sair. Rindo muito. A menina é meio japonesa? Ou é impressão minha? Me traindo. Me traindo. Na cara dura. Na cara lavada, amor. Olha, dessa vez apareceu que é 54% de ser menina e 46%. Olha, mas que menino bonitinho. O sonho esse menininho. O olho azul. Vem dessa traição aqui na minha cara. Ai, olha aqui. Eu errei, era sobrenome. Eu botei Kevin. Vai lá, Kevin. Laila, não é Laila, na real, é Lila. Lila e Eli, isso aqui eu não sei o que é. Ele vai ser farmacêutico, ela continua sendo engenheira. Gente, tá, e cadê o negócio que era... Achei! Vai ser 56% honesto, 46% otimista. Ah, não, vai não. Porque meu filho vai ser 100% otimista. É o mínimo responsável, 21%. Puxou o pai, é claro. Imagina. É claro. Corajosnesna. Deve ser corajoso, 60%. E farness. Gente, tem toda uma explicação. Por isso que eu paguei o aplicativo, então, né? Porque tem toda uma explicação. 21 a 40% will decisions. Entendeu? Achei legal. E agora, o nome. O nome da mãe, Caroline. Nome do pai. Ah, você entendeu? João, o quê? Ele faz a... Ele forma... O afeição do bebê de várias formas. Uma forma com a nossa foto, uma forma com os nossos nomes, uma forma... Não. Ian Oliveira. The name Ian is a boy and the Scotching. The Lord is gracious. O aplicativo é gringo, então ele vai só pro nome gringo. Mas Ian é legal. Caroline. Oliveira Bresolin Jr. Ué, é pra eu botar o mesmo nome que o meu? The name Caroline is a girl named French original. Sou francesa, meu filho. Significa homem livre. Que maravilha. Olha que maravilha, descobri até a origem do meu nome. Tá. Sawyer, Sawyer. Sawyer, a woodcutter. Vida, achei chato os nomes. É, os nomes não tá legal. Alexa. Para que ela vai ligar. Do nada, ninguém. Vai falar que a Alexa vai ligar. Alexa, vem aqui agora. Ela já vai estar lá. Com certeza isso já aconteceu. Alguém tem o nome de a filha Alexa, aí criaram a Alexa, a pessoa comprou uma Alexa. Foi aí quando ela chama filha. O filho... Ou a caixinha. Alexa, com liga certeza. O som. Com certeza. Aí dá a filha. Violet. Violet é bonita. Mila. Aaron. Lucy. Kevin. Depois de 12... Mas você colocou Kevin. Não botei, não. Botou sim. Eu botei o sobrenome. Certeza? Absoluta. Riker. Walker. Ó, em homenagem a Fefe. Alexa. Tá voltando tudo. Zachary. Zachary. Zacarias. Traduzido pro Brasil. Zacarias. Zacarias. Zachary. Aí já tá bom, né? Quando o bebê vem? 15 de outubro de 2022. Ah, nossa, que decepção. É o quê? Isso aí é pra quem tá grávida de verdade já, não é? Mas por que não tá me deixando? Ele tá com acesso ao seu... 2021. Ah, que sem graça. É pra quem já tá grávida. Eu pensei mesmo que ia falar, vai ficar, vai ter filho em 10 de junho de 2022. Mas não, é pra quem já tá é grávida. É pra quem já tem, ó. Timer reset, 4 meses e 5 dias pro baby nascer. Não deu certo, né?
Não, isso não, mas o resto deu. Eu vi, sim. E eu vi ali um menininho de olho azul e loirinho. O que vai ser, você acha? Mano, não sei, né? Mas eu vi uma japonesa também ali. Mas é que daí você não sabe do meu passado, né? Mas é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem ficou até o final, comenta a hashtag bebê. Eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo, fechou? Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. Tchau!